Família, estamos aqui, mais um vídeo no canal e um... Ai, tô até nervosa. Um vídeo muito especial, porque olha quem tá chegando na casa, gente. Cabisbaixinho. Eu tô nervosa, olha que eu tô toda arrepiada, é sério. Vamos ver, a gente preparou aqui. Fizemos tudo pra receber. Tá comendo um bacon? É porque eu tô nervoso. E aí, pai, tá ansioso? Ansioso. Ansioso. A primeira palavra vai ser, porra, gago. A gente tentou até fazer um negocinho pra escrever bem-vindo, Ravi, mas a gente não achou, entendeu? Tá tudo fechador, que da hora, né? E aí, pobrecho, como é que tá? Cara? Eu tô ansioso pra ver o pivete. Porra, velho, se ele chorar muito, eu vou tomar a fralda dele. E aí, cremosinho? O que você acha, pai? Como é que vai ser? Vai ser o mesmo jeito de sempre, né? É, a gente faz isso todo dia, né? Só mais um inquilino pra casa, pra quando crescer, dar continuidade no trabalho do pai. E aí, Tamo? Seu mini digital influencer aí, né? Vou mandar a fralda pra cá agora, tudo no arroba. Pode mandar. Eu acho que a primeira palavra dele vai ser... O neném do arroba. Oi, Chibi. Não gosto de chorar, não, seu menino. Porra, velho, eu só fico triste, é porque eu não vou mais te chamar de buchinha. Vai amofinar o menino, se for. Olha. Ah, tá perto, não, você. Cadê a tornozeleirinha? Tá carregando, velho. Parece com quem, ó? Eu quero saber. Você chora um dia, Fresco, que você não é de festa, um dia você chora. Eu sabia que você chora um dia. Eu não caí na real, não. Não caí não na real ainda. Olha a tornozeleira. Regime semi-aberto, ó. Tá no regime fechado dentro do bucho, né? Aí saiu e ficou semi-aberto. Dois meses de verdade. E aí, parece com quem? Vem a ver aí. Vem a cara de Davi. Parece que fazer exame de DNA, viu? Cachorrinho. E aí, Bruno? Cachorrinho. A cara de Bruno, né? Já que ele falou assim. Pelo amor de Deus. Ainda chegou falando assim. É o forró escolhi, ó. Mas parece que você, Bruninho, nasceu sem sobrancelha. É que ele é novo ainda, né? Deixa eu ver a cor do cabelinho dele. Nasceu sem dente, sem sobrancelha. Não tem uma suspeita aí não, porque ele nasceu sem dente e sem sobrancelha, mano. Porra, velho, a gochuda pulou a seca, tá? Só piscinazinha, né? Já. Bora, cadê o cavalo? Tá roubando na piscina de novo. Já Bruno querendo aqui, se encaixar no B.O. de Talarica. Rapaz, esperança, amor. Ó, prosperidade. E aí, quer tomar um banhozinho? Hoje ele dá... Tá dispensado. Já fala com o Fabrício que é o dentro, rapaz, meteu uma... Oi, Jardim. Acho que ainda não, ainda. Demorar um pouquinho ainda, pera que vai mudar, né, não? Posso gravar um vídeo com ele? Então aí dá de vídeo pra me gravar com ele amanhã. Com quem? Ele vai... Cadê Dom? Ele vai descolorir o cabelo amanhã. Ai. De quem? É doido. Vai matar o menino, eu vi pronto. Vai ter que... Tem que chamar ele da sobrancelha pra fazer uma rênia. Peraí, deixa eu levar a bola em pé. Pega na Moreira. Mas também a tua placenta quase não desloca, dá pré-checa, não foi? Gente, deixa o like, viu? Porque aqui meu filho é lindo. Ei, cabisbaixo, a placenta quase não desaprega da pré-checa, viu? Ué, quase 10 meses. Tá pré-checa. Tá pré-checa. Não quer saber de ninguém. Oi. Tem outro menino aqui dentro ainda. Parece, né? Olha. E tinha dois, é? O que foi isso, hein? Isso foi os pertences, né? Que ele deixou aí dentro. Guarda-roupa, né? Lá do... Já tá com tornozeleirinha. Cadê? Mostra a tornozeleirinha. É porque assim que nasceu, cabisbaixo plantou logo de novo. Papai, já tá buchuda de novo. Como eu sou um cara do bem, amanhã vamos pesquisar o beijo. Vou dar uma metade do beijo. Oh. Palmas aí, palmas, ó. Palmas de bagagem. Oh. Já que ninguém, não é porque tá gravando não, porque você sabe que naquele dia lá, no lugar do povo ficar tudo gravando, podendo ajudar com 10 conto, 20 conto, né? A metade do mês, agora arruma um mês pelo menos de 100 conto, né, mano? Pelo andar da carruagem, logo vai nascer o cavalinho, o gaguinho, né? Também, Bruno. Bora. Os camisinhos, Bruno, pelo amor de Deus.
A gente não é muito bonito pra se reproduzir. Você não se confunde na hora de botar a camisinha? Não é bonito chegar perto, meu Deus, que eu tô quase um boneco. Discurso, discurso. Eu já tô sem. Eu não sei. Gente, eu tô muito feliz porque eu não esperava a surpresa de todo mundo. Não esperava. É o quê? Bolinha, mas. Mexe comigo. Estou muito feliz e realizada, e mais feliz ainda de ter saído de lá e vim pra cá. E saber que todo mundo abraça a gente. Só consigo ver chorando não, Pacheco. É. Eu não gosto de chorar. Não, imagina, né, Bufuda? Mas a gente tá muito feliz. Tô chorando já. Ô Pacheco, ô Pacheco, te filma, Pacheco. Ela tá chorando agora, imagina ela no parque, como é que foi? Mas a gente tá feliz demais com sair de lá e saber que a gente tá num momento que é único e tá junto de todo mundo aqui. Não chora, tão gostoso, caramba. E agradecer a Deus primeiramente por ter dado tudo certo, né? Me ter nascido perfeito com saúde, né? É verdade. Ter dado tudo certo e é isso. Tô chorando por um olho só, isso quer dizer que é verdade. Entendi. É. Só que você pensar que você vai poder voltar às atividades, né? De novo. Ele pensa que eu tava em off. Ei, mas não podia não, pra não pegar na mureira do menino, né? Não afundou a mureirinha dele. Tô sorrindo, tá sorrindo. Vou assustar você. Mas é isso, Pacheco. Tô falando. Parabéns, Vitor. Tamo junto. É isso aí, rapaziada. Tô muito feliz mesmo. Eu ainda não acreditei, velho, que eu sou pai, velho. Eu fico olhando o menino. Eu sou pai, velho, agora, velho. Hein, Pacheco? Pacheco também é pai aí. Mano, eu vou ver ele. Eu tô muito feliz, aí. Esses dois dias lá, só viajando, véi, babando, né? Porque, queira que não, sou a primeira vez que tô sendo pai também, muito novo. Mas é o que eu queria, a gente conversou muito antes de fazer, antes de do Ravi vir aí. Tô muito feliz mesmo, véi. Coração, pra galera também aí que tá afim de ser pai, quer ter um filhozinho, menino. É a melhor coisa possível, eu acho, a sensação, tá ligado? Eu ainda não chorei, a galera quer me ver chorando, ainda não chorou, mas é isso aí. Ó, o Clemãozinho, se esconda não, viu? O Clemãozinho disse que quer ser pai também. Mas é isso aí, rapaziada. Tamo junto. Aguarde os próximos capítulos aí. Ele crescer mais um pouquinho pra ver. A galera em si já... Na primeira vez, quando ele já nasceu, a galera já disse, parece com você. Todo mundo, olha lá, as doutoras, a Carol mesmo se rendeu disso. Olha, parece com você mesmo. Nem tem um pedaço. Não tem nada dela, velho. Mas é isso, velho. Tô feliz, tô um pouco cansado. 2 dias passei lá meio sem dormir, né? Na maternidade, mas no final deu tudo certo, nasceu com muita saúde, tudo normal, parto normal, entendeu? Já fez todos os procedimentos, os exames, teste do pezinho, tomou as vacinas, tá tudo ok, agora é só repousar em casa e tchau. Tamo junto daquele jeito, se você gostou do vídeo, curte aí, comenta e tamo junto, é nóis. Tô sem falar que eu tô com sono, é nóis.